Fala galera, aqui é o Buck. Finalmente aí temos uma data confirmada pela Crunchyroll quando vai sair os episódios aí dublado da terceira temporada de Demon Slayer. Mas antes disso, eu peço para vocês deixar seu like, se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. A minha meta para esse vídeo, galera, é de 100 likes e de 1000 visualizações. Conto com a ajuda de todos vocês. E minha meta de inscritos para esse mês de setembro é 50 mil inscritos. Falando tudo isso, bora começar. Bom galera, anunciada aí originalmente em modelo expresso e posteriormente adiada indefinidamente, a dublagem da terceira temporada de Demon Slayer, finalmente com o arco aí da Vila dos Ferreiros, começa a chegar no dia 17 de setembro na Crunchyroll. E os episódios eles vão chegar, galera, semanalmente. Então assim, não vai ser todos os episódios que tivemos da terceira temporada aí dublado de uma vez só, não. A partir do dia 17 de setembro é um episódio por semana dublado. E essa fase, galera, ela teve seu primeiro episódio exibido em especial nos cinemas, que entrou em cartaz no Brasil em versões dublada e legendada e arrecadou quase 2 milhões de reais em bilheteria na semana de estreia. E os episódios dão sequência à trama dos arcos anteriores, adaptando pelo menos desde um pedaço do volume 12 até o 15 do mangá original. E a série é atualmente exibida dublada e legendada na Crunchyroll, com 3 temporadas na Netflix, também com dublagem e legendas. E nesta, o anime teve os 2 arcos, aí, as 2 temporadas, dividido como se fosse cada um uma nova temporada. Por isso a numeração diferente. Então resumindo para vocês, galera, aí se tivermos na Netflix, depois na Crunchyroll obviamente vamos ter, ela vai entrar como uma quarta temporada, essa terceira temporada, porque a Netflix tem bastante disso aí, de fazer essas situações, digamos, entre aspas, bananar as coisas. Foi a mesma coisa com Nanatsu no Taizai, o que eles fizeram. Mas atualmente temos 3 temporadas, né, na Netflix, que é o primeiro arco, depois temos aí o arco do Trem Infinito e depois aí o arco do Distrito do Entretenimento. Mas 17 de setembro, confirma aí galera, 17 de setembro, terceira temporada de Demon Slayer, o arco da Vila dos Ferreiros, dublado primeiramente na Crunchyroll. Beleza? A notícia foi essa. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal do Buck. E não esqueça, galera, aí de ativar o sininho. Eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.